Guerreiros, meu nome é Caspas, fiz parte dessa poderosa cidade que é o Mystify durante os longos anos de minha vida. O qual teve grande importância e significado. Um dos shows que posso ressaltar, marcante, foi o Núcleo Ornal, dividindo um palco com o Grande Blasphemy na Alemanha. Fui convidado através de Beelzebú, meu irmão das trevas, a fazer uma breve mostra da discografia. 1989, onde tudo começou. Essa é a primeira demo tape do Mystify. Torment, The Holy Trinity. A segunda demo tape, Aleister Crowley. Outro importante registro. 1990, o compacto, The Evil Excessive Returns, venerado mundialmente. Eis aqui o primeiro debut álbum, Wicca, 1992. Marcou e influenciou uma geração por sua impactante temática e sonoridade. ...1993... segundo álbum, Goetia, representando a consolidação do black metal brasileiro. Lançado pelos Mose Production, a qual revelou grandes bandas como Marduk, Putting Christ, Samael. Um álbum técnico revolucionário gravado em 1996, The Way So Good. Um mundo é tão bom que quem o fez não habita nele. Distribuído mundialmente em suas várias versões. Um EP do Mystify, 1999, The Mystify. Uma prévia para o próximo álbum. O álbum Profanos, gravado em 2001, onde eu comecei a fazer parte do Mystify, tocando teclado e backing vocals. Durante todos esses longos anos, o Mystify fez importantes shows, turnês mundiais e sempre lançando seus álbuns em distintos países. Até que em 2019, lança um recente álbum, Protogone Mavri Magic Dynasteia, também lançado pela OCB Production. Esse é o Box LP. A fama de Gotti, eu acho. Contendo um picture ao vivo, pôster, as demos em vinil, Torment the Holy Trinity e o Aleister Crowley. Como o Ica, o Goetia e o Compacto Tia. Juntamente com o livreto, que vem raros registros fotográficos, releases internacionais, resenhas antigas de zine, biografia da época, cartazes dos primeiros shows e velhas entrevistas. Um importante material para quem é colecionando os sons do Mystify. Mystify! E aí galera, mandar um salve aí pro meu grande irmão, o Beelzebú do Mystifier, e pra todos os headbangers aí do Nordeste, que estão curtindo aí o festival com os caras. Muita força aí, Igor Cavaleira.
Ei, Otar. Glória e louvor a ti, Satã. Nas alturas do céu onde reinas e nas negruras do inferno te descansas. Ó, Satã, és tu que inspiras o meu verso desafiante. Ó Deus dos pontífices cruéis e dos demônios. Olha como a ferrugem corrói a mística espada do arcanjo Miguel, que já sem penas se despenca no vazio. Os raios gelaram-se na mão do orgulhoso Jeová, como uma chuva de pálidos mistérios de planetas apagados. Ó fascinante Satã, teus filhos degenerados estão espalhados e celebram o primitivo culto Ica em seus esconderijos secretos. Teus pontífices tradicionais são como pastores cegos, viciados, infames, mágicos presunçosos, envenenadores e párias. Tu podes orgulhar-te, ó Satã, da tua legião de fiéis tão pérfidos como tu desejaste. Este mundo que te negas, tu habitas e reinas nele. Tu venceste, ó Satã, ao Jeová dos sacerdotes. Glória e louvor a ti, onipotente Satã. Ó rebelião, ó matéria, ora pro nobis. Meia! Você afirmei que o verdadeiro metal negro, aquele que influenciou todo o black metal contemporâneo,
conhecido como a segunda onda do black metal mundial, nasceu aqui, nas chamas do inconformismo do terceiro mundo. Ele teve início com todas as bandas pioneiras do Brasil dos anos 80, fazendo escola mundo afora. Eu diria que o Mystifier teve a mesma importância que essas bandas na década de 90. Eles eram a continuação desse legado e a resposta sul-americana para o metal negro da Europa. O tipo de som que só nasce e só é possível acontecer aqui, forjado na fornalha do terceiro mundo para derreter qualquer geleiro do primeiro. O Mystifier construiu seu legado inabalável na década de 90 e que perdura até hoje, com muita resistência e luta no underground mundial. Salve, irmão Beuzebu! Salve, Mystifier! Orgulho nacional! Essa é uma das mais antigas maldições do Mystifier, 1989, Cursed Excruciation! We'll be right back.
fazer parte da família Mystic Fire! Foi foda! Os anos do Wicca em Goetia foram a essência do underground mundial! Nós é que ensinamos o mundo a fazer metal extremo! Fodam-se todos! See you in hell! E aqui o Mystifier segue a sua saga, pregando o metal brasileiro nos quatro cantos do mundo. E é fudido, porra. Estamos participando do Dop Smoke Festival, Feira de Santana, interior da Bahia. E fica a lição aí para a nova geração: falar asneira é fácil, fazer é que é difícil, porra.
Como todo ciclo, um dia se acaba. Hoje é chegado o dia de um encerramento de um fodido ciclo para nós do Mystifier, né? Onde nosso querido e saudoso baterista Monga, infelizmente, irá deixar a banda por problemas de saúde e está o mesmo à espera de um herdeiro. Um fodido salve aí a nosso irmãozão Monga aí, cara. Hey, Metalheads, estamos diante do maior representante do black metal sul-americano, a besta Mystifier, que vem escrevendo sua história nesses quase 40 anos de trajetória, com clássicos definitivos, toda a história do black metal como Ica, Goetia, que por vezes é relacionado como um dos maiores álbuns da história do black metal, as demos também não menos importantes como Tear, Tormento de Holy Cleanse, Chalice Crawler, clássicos definitivos do metal negro, fudido e underground, de uma banda que vem levando a mensagem mundo afora nesses quase 40 anos de história. Hail Mystifier! Hail Black Metal! Hail! O reino que pisamos é o reino do Anticristo, The Realm of the Antichristos. Of your mind.
Jesus Christ, traz a lata por deveriante. Anticlóis, o último encontro ao vivo. Dos elementais do metal extremo brasileiro, o Mystifier sempre foi a que mais me chamou atenção. Do meu ponto de vista, não é uma banda que joga qualquer letra em cima de qualquer riff. Tem toda uma costura, uma estética musical, que faz a conexão entre a parte lírica e a parte musical. Tudo tem um encaixe correto de escalas, harmonias, com o tema que está sendo passado na letra. Meu primeiro contato pessoal com o Mystifier foi em 2005, no Art Underground, em Cuiabá. Minha banda fez a abertura do show. De lá pra cá nós nos encontramos poucas vezes, mas nunca perdemos o contato. Sempre na tentativa de estreitar laços. 15 anos depois desse contato, eu recebo o convite recusável de fazer parte dessa família e de tocar com uma das maiores bandas de black metal do mundo. E é óbvio que o pacto foi firmado. Daqui do Mato Grosso do Sul, mando um salve a todas as bangers e todos os bangers do Brasil. Ave Rebelião. Ave Mystifier. Oh, you are, you are, you are, you are.
darkness. The secrets of light and death. The purpose for the soul. The song of the falling of the pain in our fear. People that be born, rise upon the bed. Only love and pain in our fear. Down to the door, door is what is real. Only love and pain in our fear. Down to the door, source is what is real. A bad living. I don't trust the magic to the force. I don't fall in fire. Of course, I see me land. Just a ball. But it changed your life as me. Nothing makes sense. The purpose of the soul. The song of the tongue. The mind is deep in our fear. The world is born. Voice upon the head. Only mind is deep in our fear. All the territory. Souls. Nacional aí no mundo inteiro, o Mistify é referência aí para várias bandas do mundo afora. É, Diegão aí, Diego da Urda, a gente já toca junto há mais de 20 anos, por mais uma experiência aí pra gente. É, Adriano Caverna, puta guitarra, porra, grande honra estar tocando com vocês aí. Hey, Mistify, caralho.
Olá pessoal, meu nome é Armando Luiz, sou membro fundador das bandas Seve Diaboli e Óbitos Vitae. Eu moro na Europa desde 2005, então já são muitos anos já percorrendo essa porra toda aqui, atrás de shows, festivais, fazendo contatos e tal. Então tenho experiência para dizer como que funciona os festivais, como que o público interage e tal, como são os locais, etc. E estou aqui nas montanhas norueguesas para falar da passagem da Mystify pelo Inferno Festival Noruega. O ano era 2014, abril de 2014, centro de Oslo, capital da Noruega. Para quem não sabe, o Inferno Festival ele ocorre na semana de Páscoa, ou Semana Santa, como alguns preferem dizer. E de santo, logicamente, não teve nada. Oslo estava invadida por metaleiros do mundo inteiro. E quando eu falo mundo inteiro, realmente é, porque eu conversei com gente do Japão, da Índia, do Canadá, do Chile, do Brasil. Então é muito foda e são 4 dias de shows e ocorre em 2 salas principais, além dos bares que há ao redor dessas 2 salas. Então é muito foda, é mais ou menos entre 40 e 50 bandas nesses 4 dias, depende de cada edição, de cada ano e tal. E é muita gente, muita banda, muitos eventos também, porque não é só show, tem entrevistas, tem workshops, tem arte, tatuagem, muita coisa mesmo, é muito foda. Eventos durante o dia e os shows durante a noite, então vale a pena conferir. E, bom, estou para falar da Mystify, mas antes de falar, quero explicar um pouco, né, como é que é. Pô, os shows que eu tenho aqui, lógico que tem sessão, né? Um show de punk, um show de hardcore, vai ter uma sessão, mas no geral, o pessoal, eles estão assim, né? Braço cruzado, ou braço cruzado com a cerveja, ou um telefone. Então a pessoa tá ali fisicamente, mas a cabeça em outro lugar. Pô, de vez em quando chega a ser chato, de vez em quando você vê bandas que, pô, são muito boas ali tocando pra um público que não tá dando atenção e tal. Mas isso não aconteceu com a Mystify. Por isso estou aqui hoje falando pra você a minha experiência, como foi aquele show, como foi muito foda. E, bom, era o dia deles tocarem, era a banda principal, Mystify era a última banda da noite. E antes deles tocaram o Dimmu Borg. E eu, como falei, são 2 salas principais, a Rockefeller e a Dundee. E pra fazer algo bem dinâmico, enquanto uma banda está tocando na Rockefeller, eles estão preparando a Dundee. Quando uma banda está tocando de Dundee, eles estão preparando o Rockefeller. Então é bastante dinâmico, não tem muita espera entre bandas. Então vale a pena mesmo conferir. Não fica aquele dia bem largo, é muito rápido entre bandas e tal. 15 minutos já começa a banda nova. E bom, o que aconteceu? Eu não sei muito bem assim calcular público e tal. Mas a Rockefeller deve ter uma entrada para 5 mil pessoas mais ou menos. E a Dundee é um pouco menor. Não sei, 3 mil... 2.500, um pouco assim na metade. Então, pô, o show da Dimmu Borg, tem gente que gosta, tem gente que não. Não foi um show bom. Eu já vi muitas vezes, então sei quando o show é bom e quando não.
Então muita gente saiu antes do Choca lá para pegar lugar na primeira fila, né, pro Mystify. E eu incluso, eu quando vou ver uma banda que eu gosto, eu tô lá na primeira fila e tal. Então, o que aconteceu? Quando o Divo Box terminou de tocar, teve gente que não conseguiu entrar na John Deere, porque já estava lotado, já estava já cheio, vamos que ia explodir aquilo ali. O pessoal já estava já muito nervoso, o pessoal gritando aí Brasil, Mystify. Então foi muito foda e eu nunca vi isso em terras europeias. Isso foi algo, pô, morando aqui mais de 15 anos e eu nunca havia visto um público tão caloroso assim, entende? E foi muito foda. Eu tive que falar depois do show com o meu xará, o Armando Beelzebub. Eu não conhecia ele de antes, mas mesmo assim eu falei, pô, vou lá pedir uma foto e conversar com ele e falar. Porque, tudo bem, eu sei que eles estão no palco, eles estavam no palco vendo como que o pessoal estava. Mas além disso, eu estava escutando gente conversando, gente falando como foi o show, a recepção, a expectativa, a espera. E teve gente que, pô, veio de outros países para ver eles. Então foi muito foda. E gente conversando comigo também, gente que eu conheço daqui, gente que eu conheço da Espanha, gente que eu conheço da Finlândia, que estavam ali. Pô, Armando, muito foda, que banda foda. E tipo assim, tinha bandas que tocaram aqui, que vieram de um caminho muito longe e mesmo assim não tiveram essa recepção igual a Mystify teve, entende? Então foi muito foda. E não é só porque é banda que veio de longe, não é só porque a banda é do Brasil, foi realmente porque marcaram. Foi um antes e pós Mystify. E outra coisa que gente ainda fala sobre isso até hoje. Eu tenho amigos meus, contatos meus que ainda falam, caramba, mano, será que algum dia vamos ver Mystify de novo aqui no Norte? Entende? E tinha gente que não conhecia a banda e eu recomendei a ir ao show, a escutar e tal, e pô, viraram fã mesmo, falaram que foi muito foda e realmente gostaram. E tinha gente lá, gente com CD, gente ali com os vinil depois pra tirar autógrafo. Foi um show muito foda, o pessoal tava muito ávido, gritando, empurrando, aquele mosh foda. Coisa que ultimamente não tem acontecido aqui, entende? Então realmente eles, pô, eles deixaram um impacto aqui em terras nórdicas que, pô, velho. Eles têm que voltar e próxima vez que voltar ele tem que tocar na Rockefeller, no palco maior. Porque muita gente ficou de fora. Então é isso, pra quem esteve lá, você sabe que foi foda, e quem não esteve, pois, tem que repetir. Bom, vou ficando por aqui, pessoal. Até mais. Six Towers of Belials! Yes, to do the honor will sweep, I will.
to the last fire. Demon to the day's desire. Demon into the fury. Demon more than in the earth. Demon. Família que sempre me apoiou, principalmente a minha esposa, Nathalie, que sempre acreditou e me deu forças para continuar trabalhando em busca de nossos sonhos. E essa produção dessa live do Mystify do Dark Side, eu dedico ao meu filhote, Dieguinho, maior tesouro e maior conquista de minha vida. Queria agradecer a todos os meus irmãos de Hellcif, do Fenetro, do Infest de Blood, Evra, Decompose de God, Necrolocaust, tantas outras que sempre apoiaram aqui o Dark Side. E agradecimentos especiais ao Fundido do Rio, a todos os nossos irmãos desse Brasil e do mundo que conheci na estrada do Mystifier. A legião é vasta. Somos eternamente gratos pelo suporte e amizade de todos vocês. Rio 666, malditos! Akhenaton, Son of the Mighty Sun! Come on.
1989, resolvi formar a minha própria banda de black metal no útero das ruas da Cidade Baixa, Salvador, Bahia, especificamente no bairro da Ribeira, na Rua do Fogo, foi onde a egrégora tomou forma. Mystifier, o mistificador, aquele que iludirá a humanidade em proveito próprio. Mas, se formos notar, no bem da verdade, o Mystifier funciona mais como um desmistificador. O antagonista que irá lutar contra as mentiras impostas por essa sociedade vil e doente. Nos dias de hoje, nós vemos em nosso triste Brasil o que a religião pode fazer. Mercadores da fé. Falsos profetas que vendem a cura, que vendem milagres aos miseráveis, aos doentes que se acham pertencer a alguma elite. E pensar que o Mystifier desde os primórdios lutou contra toda esta praga. Enquanto muitos se diziam estar em dúvida, serem agnósticos, tive que ter a minha posição. Mal poderia imaginar o que a vida reservaria a mim. Pois, como muitas outras bandas do underground nacional, o Mystifier tinha que matar um cordeiro a cada dia. Foram muitos os obstáculos. Foram muitos os preconceitos. Tais como... Uai, bate, mano, meu rei. Eu nunca vi negro, pobre, nordestino querendo tocar rock. Cadê o visual? Ou coisas do tipo. What the fuck, man? Brazilians playing extreme music? No, man. Brazilians should to play football, not metal at all. Foda, meus irmãos e irmãs. É vermos que muitos engolem esses dogmas goela abaixo. Ainda vem com a cara de pau me perguntar. Qual é o segredo do Mystifier? Fica aqui o meu exemplo. A provável futura geração. Se é que ela vai existir.
Obrigado, demônios! Mystifier!